Fala pessoal, bom dia a todos. Estamos aqui hoje, motorzinho 1.8 GM, que saiu aí na linha Fiat também, na estrada 1.8, para estar falando sobre um barulho que dá na parte de cima do motor, entendeu? Às vezes aí o pessoal tá rodando, ouve um tec naquela parte de cima ali, fica na dúvida para saber o que pode ser, o que gera esse barulho aí. É o seguinte: muitas das vezes o que gera barulho nesse motorzinho GM que saiu na estrada é essa peça aqui que está na minha mão. É os balancinhos, que é essa peça aqui que está na minha mão, e o comando de válvula. Tá vendo? Esse comando de válvula, ele possui esses pequenos ressaltos aqui, ó, chamado cames. Eu vou rodar para vocês verem, ó, certo? O que acontece com esses cames? Com o passar do tempo ele vai sofrendo um desgaste, e ele se desgasta, e o balancinho que trabalha em contato com ele, esse aqui é um balancinho simples, ele também se desgasta aqui, ó. E aí é onde começa a dar o barulho, espécie de um batido ali no balancinho, ou seja, ele desgasta o comando e se desgasta o balancinho também, entendeu? E aí é onde gera esse barulho aí no motor. Nesse caso aqui nós desmontamos o cabeçote dele, para quê? Para demonstrar para vocês. Nós estava desmontando ele, resolvi fazer esse vídeo para demonstrar. Nesse caso aqui o balancinho tá bom, o balancinho tá bom, o comando tá bom. Então se você tá com barulho aí na parte de cima, desmonta ele, dá uma verificada. Olha também o estuche hidráulico também, entendeu? Se não tá travado, entendeu? Nesse caso que nós descarregamos ele, usa o óleo certo também. Grande abraço aí, galera. Valeu, vou ficando por aqui, até a próxima.